Bom, mestre, qual é o significado disso? Me desculpa, eu só tropecei e caí na sua teia. Você finalmente decidiu me devorar? Não foi? Sempre soube que esse dia chegaria. O quê? Você não me mostrou nada além de gentileza, meu bom mestre. Mesmo assim, eu não vou ficar parada sem lutar. Thank you.